Saudade é uma palavra, o sal da idade e o sol das lágrimas. Vão-se os anéis de Saturno, ficamos aqui os dedos soltos na tecla cada vez mais digitais. Que será? Que teria sido de nós sem ele? Respondam, camaradas futuros. Este é um programa do texto este prosa é um poeta. Programa da palavra este é um programa do texto prosa performance. Este prosa é um poética. Programa do texto prosa performance. Prosa poética. Prosa poética. Prosa poética entrando no ar. Hoje falaremos sobre o sensacional O Ali Salomão. Algumas histórias para contar, mas antes eu queria lembrar vocês que esse programa, assim como os outros demais do canal, são parte de um projeto de extensão do SECULT, Centro de Cultura, Linguagem e Tecnologias Aplicadas da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, UFRB, onde eu trabalho. E, portanto, esse também é um trabalho absolutamente voltado para essa questão, né, da circulação da informação pública, que é uma coisa que o Ali, inclusive, próxima ocasião da sua morte, estava bastante envolvido, como eu pretendo daqui a pouco explicar. Esse programa vai ao ar quinta sim, quinta não, sempre às 3 horas da tarde, então daqui a 15 dias, sem ser a próxima quinta-feira, na outra quinta-feira, a gente volta com mais um Prosa Poética, mas hoje a gente vai falar sobre o Ali Salomão e sobre Me Segura Que Eu Vou Dar Um Troço. Esse trecho que eu li antes de começar o programa é o trecho de um texto que eu escrevi em 2003, no ano da morte de Ali Salomão, chamado Sal das Lágrimas. E o texto foi motivado não só pelo acontecimento da morte dele, mas também porque é um poema, que é justamente esse que eu cito aqui, Saudade, é uma palavra, o sal da idade, o sal das lágrimas, é um poema que foi citado diversas vezes na homenagem que, pouco tempo depois da morte dele, foi feita pelo Tadeu Jungle no Sesc Pompeia. O Tadeu Jungle, que fazia no Sesc Pompeia, nos anos 80, o programa Fábrica do Som, retornou ao Sesc Pompeia naquela ocasião, em 2003, o programa já não existia há muito tempo, obviamente, e vestindo o uniforme, né, a roupa de marinheiro, o uniforme inspirado lá nos Beatles e tal, o casaco de general, né, ele então, mas vestido como casaco de general da banda, não general do exército, né, ele então comandou uma galera. Eu queria mostrar isso para vocês, essa performance coletiva, da qual participou Carlos Renault, participamos eu, participou muita gente. Foi uma homenagem coletiva e alegre ao querido Ali Salomão, que tinha partido um mês antes, praticamente. Mas, infelizmente, esse vídeo que estava no YouTube não está mais, eu não consegui achar. Mas eu quero dizer para vocês que uma das coisas, que um dos fragmentos que atravessa a minha história em relação ao Ali Salomão, ele está presente aqui, nesse vídeo que eu vou tentar mostrar para vocês, que é um vídeo de Carlos Nader. Na verdade, assim, o Carlos Nader fez diversos trabalhos com o Ali Salomão. E esse trabalho específico talvez tenha sido o primeiro que ele fez, porque tratava-se de um trabalho sob encomenda. Era um trabalho destinado a uma exposição chamada Fronteiras, do Itaú Cultural. Eu não me lembro exatamente em que ano, mas eu sei que já era no século XXI. Não era. Era antes, ainda nos anos 90. E aí isso gerou um filme. E esse filme foi primeiro essa versão que está aqui no YouTube. Todos esses endereços que eu estou falando aqui vão estar aqui na explicação do vídeo, vocês podem procurar depois. Mas o trecho em específico, esse trecho em específico que eu vou mostrar para vocês agora, foi um trecho que me impressionou bastante
Então, imediatamente já coloco ele para rodar para vocês. Quem manda no mato é Oxóssi. Oxóssi é caçador. Oxóssi é caçador. Quem manda no mato é Oxóssi. Eu tava na boca da mata. Eu vi a campa bater, ajoelhei, botei o ouvido no chão, dei um grito e um assobei na chegada de Sultão, Sultão das Matas, Sultão das Matas, Sultão das Matas. Fronteira? A palavra fronteira, né? Significado? É. Como é que é? Lio cacau, ó. Lio cacau, ó. Lio cacau, ó. Que é Zefim, né? Lio cacau, ó. Li cacau, ó. Quer dizer fim, término, né? Liu cacau, ó. Fim. Esse trecho, né, que me impressionou tão fortemente, eu acabei usando, né, a narrativa desse trecho, né, acabei usando a narrativa desse trecho para uma performance minha. E, aliás, é um dado para mim muito importante esse, porque essa performance eu fiz em Cuiabá, e era uma coisa totalmente inspirada no próprio filme, né? E numa ideia de segredos, né? Porque o próprio Carlos Nader tem um outro vídeo que ele chama Segredos, em que ele vai contar um segredo, ele diz assim, eu vou contar um segredo que eu nunca contei para ninguém, vou contar agora, e quando ele começa a falar, entra um som, não sei se me lembro mais, se é um solo de bateria, se é uma música, o que que é, e você não consegue descobrir qual é o segredo dele. E motivado por isso, por um lado, e motivado pelos textos do Ali Salomão, que eu segredava nos ouvidos das pessoas num cinema, né, é que eu acabei fazendo essa performance que começava com o canto, esse canto do caboclo, que, aliás, é um canto que eu não consegui achar em nenhum lugar aqui na Bahia. Então, se alguém souber, pode colocar aqui depois nos comentários do vídeo, por favor, se sabe qual é esse ponto de candomblé de caboclo. Né? Eu não conhecia nada disso naquela ocasião, vim a conhecer depois, há 5 anos atrás, quando vim para cá, e ligo essa história e uma história produzida pelo Baiano de Jequié também essa minha relação com a Bahia hoje em dia, desde que eu vim trabalhar aqui na UFRB. Então, esse é um primeiro dado. Mas tem um dado mais ancestral ainda do que esse, ou mais antigo, melhor dizendo, do que esse. Porque quando eu ainda estava na Faculdade de Letras, na verdade, no ano de 1980, o Ali Salomão viria a lançar, abrindo uma coleção de uma editora muito prestigiosa na época, que era a Editora Brasiliense, viria a lançar o livro Gigolô de Bibelôs. E esse livro tinha uma capa absolutamente inovadora, que, se não me engano, foi feita pelo Oscar Ramos. E essa capa tinha, e esse livro tinha uma outra característica, ele inaugurava uma coleção chamada Circo de Letras, que foi uma das coleções de poesia, uma coisa absolutamente surpreendente e impossível de imaginar hoje em dia, um livro daquela extensão, né, inaugurando uma coleção que viria a ser uma coleção de prosa poética, de poesia e tal, que seria tremendamente importante ao longo dos anos 80, na importantíssima e hoje esquecida Editora Brasiliense. E esse livro, o Gigolô de Bibelôs, está reproduzido naturalmente nesse outro livro aqui, né, que foi lançado alguns anos atrás, esse aqui, e que é toda a poesia do Ali Salomão. Até o lançamento desse livro era possível ainda encontrar soltos por aí alguns exemplares da edição original do Gigolô de Bibelôs, mas, diga-se passagem, esse aqui não faz vergonha às outras anteriores, ou seja, é uma edição muito bem cuidada e muito completa e que contém
inclusive, uma coisa que o Ali fazia muito questão, o layout adequado para o livro dele. Isso causou, na época, um tremendo alvoroço, porque se perguntava a todo mundo como foi que o Ali Salomão conseguiu publicar um livro de poemas difíceis, muitas vezes herméticos, né? E ele conseguiu publicar esse livro de poemas com uma tiragem grande, né, para grande público. E, surpreendentemente, ele foi um fenômeno editorial, não chegou a ser do mesmo porte de um Paulo Leminski, por exemplo, muito embora talvez houvesse, e isso transparece até num vídeo que você pode encontrar aqui no YouTube, mas não vem ao caso, uma certa rivalidade entre os dois, mas uma rivalidade super amigável. Mas é perceptível que os poetas que tinham emergido durante os anos 70, nos anos 80, passaram, poetas brasileiros, em especial Paulo Leminski e o Ali Salomão, passaram a vender muito, né? E também, nessa época, foram reeditados os livros do Chacal, né, que é outro poeta do Rio de Janeiro, que estava na revista Nave Louca, publicada postumamente por o Ali Salomão e organizada pelo mesmo Ali Salomão, junto com o Torquato Neto, nos idos de 1972. Posteriormente, o Ali Salomão iria publicar, inclusive com a morte do Torquato Neto, iria publicar, organizar e publicar esse livro aqui, Torquato Neto, Os Últimos Dias de Paupéria, que já tem outras edições, né? Está inserido em outros volumes, né? E depois iria fazer também, depois não, antes disso iria fazer também uma outra edição, há uma outra edição mais ou menos da época da Nave Louca, e se responsabilizaria pela própria Nave Louca, que viria a sair em 74, 75, finalmente. Né? Outra história que me liga diretamente, né? E que eu estou, inclusive, para mandar para minha amiga Isis Host, né, lá do Piauí, que pesquisa e é uma excelente pesquisadora desse tema, pesquisa Nave Louca, e me pediu um texto a respeito, e eu estou para mandar a segunda parte, né, dessa narrativa, que começa com uma experiência pessoal de visitar uma livraria, ainda quando eu era adolescente, morava em Petrópolis, e já ver o exemplar original de Nave Louca. Então, o Ali Salomão está incrustado, né, numa formação minha muito forte, de maneira muito forte, tanto é que eu diria que em alguns momentos, inclusive, quando eu tentei fazer poesia, tentei fazer prosa poética, muitas vezes eu tentava quase copiar o Ali Salomão. O Ali Salomão, nessa época, nos anos 70, chegou a criar uma editora chamada Pedra que Ronca, né? E essa editora Pedra que Ronca editou algumas coisas extraordinárias, como isso aqui, que hoje é um item de colecionador, é um livro do Caetano Veloso, antes do famoso livro Verdade Tropical, o livro Alegria, Alegria, né? Que tem aqui na contracapa o próprio Caetano, na fase, né? O livro é de 1900, deixa eu ver aqui, quando é que é? 1900... Eu não sei se tem a data aqui. Deixa eu ver. Eu não estou achando a data, mas eu acho que é qualquer coisa como 1973. Deixa eu ver aqui. Indústrias gráficas. Tarará. E ele, na verdade, reúne os textos, deve ser entre 73 e 74, mais ou menos. Ele reúne os textos que Caetano Veloso mandava dos jornais brasileiros de Londres, né? Os textos que eram, e alguns textos que ele escreveu depois, mas eram os textos que ele produziu, principalmente os textos que ele produziu no exílio, né? Dava-se nesse processo todo da própria ditadura, havia toda uma questão, né, de como você cifrava a informação para que isso circulasse. Então, de certa forma, o Caetano Veloso funcionava como um correspondente. Na mesma época também, começo dos anos 70, como era costume acontecer, o Ali foi preso. Ele não foi preso necessariamente por questões políticas, mas por uma questão política, na verdade, porque ele estava com um cigarro de maconha, na verdade, o resto de um cigarro de maconha, e foi o pretexto suficiente para que ele fosse encarcerado, né, posto na penitenciária. E aí essa experiência da prisão ele acabou levando para este livro aqui, que eu sou
o feliz proprietário ainda da edição original. Me segura que eu vou dar um troço, que é dele que eu pretendo falar hoje. Me segura que eu vou dar um troço, saiu numa edição muito bonita logo após a morte do, pela Biblioteca Nacional, com um prefácio muito interessante de Antônio Cícero, né? E edição de capa dura e tal, mas respeitando novamente o mesmo layout, né? Porque isso era uma coisa absolutamente imperativa para o Alê Salomão. É, ele fazia absoluta questão. Deixa eu voltar, então, que eu não terminei, a história lá da Faculdade de Letras nos idos de 1980. Portanto, o Alê Salomão estava lançando o livro Gigolô de Bibelôs e foi, então, fazer o lançamento na Faculdade de Letras. O assunto circulou e o auditório da faculdade, que cabia umas 200 pessoas, estava completamente atapetado de gente. Foi uma dessas ocasiões extraordinárias que eu assisti, do Alê Salomão fazendo uma conversa com o público, que era uma conversa absolutamente impressionante, né? E que era acompanhada da leitura de alguns poemas. Eu vou tentar ver se eu consigo aqui trazer para vocês alguns dos poemas que o Alê lê, né? E vou tentar ver se eu consigo achar aqui. Deixa eu ver se tem Jet Lagged. Não, não estou achando aqui. Mas tem uma leitura... não. Tem uma leitura aqui na internet do Alê lendo o poema... deixa eu ver. Um poema importante nessa história, que é justamente O Olho de Lince. Aqui, daqui a pouco vou mostrar o Olho de Lince para vocês. Ele leu esse poema, O Olho de Lince, e leu outros poemas absolutamente incríveis, né? E aí, essa plateia lotada, ele conseguiu fazer, foram duas vezes que eu vi isso na vida, com duas plateias de estudantes lotados. A primeira vez foi com Alê Salomão, em 1980, ele manteve magneticamente essa plateia absolutamente ligada nele, e todos perguntando, teve até uma professora que perguntou, mas como é que você consegue viver de poesia? Não é? Aquelas perguntas óbvias. Né? Ele era já produtor, ele se virava em milhões de coisas, e ele insistia muito nisso, que tinha que trabalhar em todas as frentes, que não havia frente que não fosse possível. Ele trabalhou como ator, Alê trabalhou como ator, ele trabalhou como produtor, ele foi produtor do clássico, para quem não sabe, acho que deve ter a gente ainda que não saiba que ele foi produtor do show Gal Fatal, que tinha todo um conceito bolado por ele, Gal Fatal, Violeto, que pegava a ideia da violência e mudava para cor, então tinha os banners, assim como tinha no Divino Maravilhoso, tinha os banners, né, no show da sucata do Caetano Veloso, em que hoje sabemos que foi a razão porque ele acabou sendo preso, a razão idiota, naturalmente, mas, enfim, assim como tinha o estandarte, né, do Hélio de Sica, né, seja marginal, seja herói, também o Alê Salomão usou no show Gal Fatal também esse recurso dos vários panos que se alternavam, né, e você tinha essas inscrições. O mesmo Alê Salomão, que também tinha feito poemas coletivos para serem encenados na praia, o Alfa Alfavela Ville, que está nas quartas de capa da própria Nave Louca. Pois bem, ele fazia uma série de coisas, ele fazia produção de shows, ele era uma pessoa prestigiada, era, digamos, de certa forma, aquilo que apareceu muito nos anos 80, era uma celebridade, era uma pessoa importante. E aí a professora pergunta, mas você consegue... Porque a professora teve a infelicidade de completar, porque o meu marido, que é poeta, eu sustentei ele durante muitos anos. E aí o Alê não perdeu a piada, né? Ah, mas isso é gigolô de bibelôs, e aí o auditório veio abaixo, porque era sopa, não era exatamente... O Alê tinha essa coisa extraordinária de saber exatamente a palavra certa na hora certa. Então, vamos pegar aqui, eu vou pegar aqui a leitura que o Alê faz na Fábrica do Som, né? Já com a capa, vocês vão ver a capa do livro, né? Gigolô de Bibelôs, no momento em que ele estava lançando, ele era incansável nesse processo, né?
divulgação do livro, né? E a gente vai ver aqui, então, um trechinho dele falando um poema dentro de um programa de auditório. Isso que também outros poetas, Augusto de Campos, Haroldo de Campos, fizeram mais ou menos nessa época. O Fábio Peterson levava poetas de vez em quando, mas o modo como ele se relaciona com isso é muito interessante. Vamos lá. Fala que sou esquisito, hermético, é porque não dou sopa, estou sempre elétrico. Nada que se aproxima, nada me é estranho. Fulano, cicrano, beltrano, seja pedra, seja planta, seja bicho, seja humano. Quando quero saber o que ocorre à minha volta, ligo a tomada, abro a janela, escancaro a porta. Experimento, invento tudo, nunca, jamais me iludo. Quero que, no que vem, por aí, beco escuro, me iludo, passado, presente, futuro. Viro, balanço, reviro na palma da mão o dado. Futuro, presente, passado. Tudo sentir total é a chave de ouro do meu jogo. É o fósforo que acende o fogo da minha mais alta razão. E na sequência de diferentes naipes, quem fala de mim tem paixão. Quem fala que sou esquisito. O que se passa aqui é uma situação que até tem todas as. Eu estou rompendo com uma tradição desse programa, que nos três outros programas anteriores eu tenho feito, que é sempre eu ler os textos. Nesse, eu achei absolutamente imperativo que o próprio Ali lesse, porque essa é uma experiência que a gente já não pode ter mais e que é extraordinária com ele, né? Quer dizer, a performance dele era absolutamente singular e, portanto, é impossível não mostrar o próprio Ali Salomão. A segunda coisa que eu acho que é importante assinalar é que essa versão de áudio, com algumas correções e modificações, depois reeditada e tal, foi parar numa versão desse poema que foi o hit, né, do disco de Jardim Macalé com Ali Salomão, feito postumamente. Jardim Macalé, anos depois da morte do Ali Salomão, alguns anos depois da morte do Ali Salomão, acho que já 2008, 2009, por aí, ou 2007, 2006, não sei, ele fez um disco, né, em que ele apresentava não só as canções que ele tinha feito com Ali Salomão, ele fez várias, né, como também apresentava algumas outras canções que o próprio Jardim Macalé fez e que estavam dentro da ambiência, que eu já vou explicar qual é, e musicou esse poema. E para a música, quem já conhece a música deve saber, é um samba que ele canta, quem fala de mim tem paixão e tal. Ele para essa música, ele usa esse áudio com pequenas modificações, porque o Ali dá uma titubeada durante a leitura. Mas é possível ouvir, inclusive, os ecos desse áudio dele na Fábrica do Som. Então, é justamente esse documento de áudio que o Ali que Jardim Macalé usou para fazer o fonograma, né, que começa com a canção. Quem fala que eu sou esquisito, hermético, é porque eu não dou sopa, estou sempre elétrico. E o Jardim Macalé conseguiu uma coisa fabulosa. Ele que está lançando agora um disco com o João Donato, que, aliás, está fabuloso também. Ele conseguiu uma coisa sensacional, que era a prosódia do poema caber dentro do samba de forma muito especial, né? O Ali tinha isso, ele conseguia, ao mesmo tempo, fazer uma poesia que tinha até um certo grau de discursividade. Eu me lembro que ele manifestou simpatia pela language poetry, né, do Stephen Ashbery, né, uma
poesia mais discursiva que era produzida, que foi produzida no final dos anos 80, começo dos anos 90. Eu me lembro que ele manifestou interesse por isso, né? Divulgou isso de certa forma, mas ao mesmo tempo ela tinha um ritmo, né? A poesia do Ali Salomão tinha um ritmo que lhe era muito peculiar. Mas eu queria ir para os poemas mais uma vez, antes de chegar na prosa poética propriamente dita. Então, eu vou correr um pouquinho aqui para mostrar alguns outros exemplares aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar. Nesse território da prosa poética, o Ali transitava, na verdade, misturando um pouco os referenciais do verso e da prosa, né? Então, é uma prosa recheada de verso ou um verso imantado pela prosa, né? Então, é o que eu quero tentar mostrar aqui nesse outro poema, em que, numa gravação... muito interessante, ele faz a leitura de uma das passagens que constam, né, do Me Segura Que Eu Vou Dar Um Troço, e essa passagem, inclusive, eu acho ela particularmente interessante, chama-se Na Esfera da Produção de Si Mesmo, né? Uma passagem que foi muito repetida e muito lida, enfim. Vamos passar aqui e a gente depois comenta. Tenho fome do abraço de me tornar o outro em tudo que não sou. Me tornar o outro em tudo. Me tornar o outro, do outro, em tudo. Em tudo que não sou, me tornar o outro. De me tornar não o nome distinto, o outro distinguido por um nome distinto do meu nome distinto. Tenho fome de me tornar no que se esconde sob o nome, embaixo do nome, no subsolo do nome, o sobrenome. E por uma fresta, num abraço contigo, penetra, passa a habitar o ficcionário que me tornei em tudo, que feche de não fixas, ficcione sou, em tudo, por uma fresta de tudo, por uma fresta, tudo se fixa, por uma toda fresta, as fixações penetram, passam a habitar o ficcionário que me habituei em me tornar, tudo, todo tudo, personas, personagens, baile de máscaras reais, que pessoas penetram pelas frestas e num abraço contínuo se casam, fazem casa e se inscrevem e se incrustam máscaras moluscas no meu rosto. Me tornar numa escala crescente, milésimal, centesimal, decimal inteira, a face de um baile de máscaras reais. Vir a ser este ficcionário que não sou. Me casar, que ainda que não sou, e que sou sempre, quando sempre tenho fome, qual a escala crescente ou decrescente, para saber se um milésimo, centésimo, décimo, inteiro, todo ou fração, todo meu ficcionário ser, se revelou no abraço contínuo contigo, em que se desvelou tornar tudo. Tenho fome de me tornar, tenho fome, tudo que não sou eu, esta pessoa que está aqui falando na primeira pessoa, eu do singular, esta pessoa singular que sou eu, pronome pessoal, irredutível enquanto pronome, mas que se esconde, se expande, se estende, sob o, embaixo do, no subsolo do pronome eu, pessoal, irredutível, e é qualquer coisa além, a quem, qualquer alter, outrem, outra coisa além, a quem, alter, outrem, que mora no subsolo do pronome eu, pessoal, um sobrenome eu, pessoal. Qualquer dia destes, prazo pra te ver, gosto de você, de ter,
como você nem imagina, nem ficciona, nem funciona seu teu ficcionário para imaginar. E é uma alegria muito grande. Não tenho de que me queixar. É uma alegria muito grande estar aqui entre pessoas boníssimas. É uma alegria muito grande conviver com vocês todos neste dado, neste dia dado, em que uso da palavra para me dirigir em agradecimento a todas as pessoas boníssimas, bonicíssimas, que me acolhem sempre na maior alegria. Me acolhem, me aquecem, e é uma grande alegria, uma alegria muito grande. Não tenho do que me queixar, é uma alegria muito grande. Melhor dizendo, neste dado, neste dia dado em que uso, tenho o que não sou para meu uso, e com o mesmo fuso, fundo de fundir, e com o mesmo fuso, fundo a fome e a saciez no mesmo uso. Fundo a fome e a saciez no mesmo uso. Eu fundo e não sou tudo o que uso. Tenho fome de me tornar. Tenho fome de emer. Tenho fome. Tenho fome. Tenho um fundicionário, fruicionário, confissionário, friccionário. E das fricções de fiction. E das fricções de fiction que sou, com a fiction que não sou, me aqueço. Me aquece. Me dá calor, me acalece, mas que fiction sou e que fiction não sou, se me componho do que fundo, do que se funde, do fundido, do confundido, que o que não sou é uma composição que compunge, que dói, que tenho fome, me compunge o que não sou. E é uma grande alegria quando me tornar o que não sou. E o não, e o negro, e o negativo, e a noite, e o vir a ser, e o me tornar, e o me tornar, e o me tornar, e o futuro, e o passado, e o perdido, fundido no presente deste dia dado, e o futuro, e o passado, e o perdido, fundido no presente deste dia dado, que toco, e deste dia dado que me toca. Tenho de me tornar em tudo que toco e o que me toca deste dia dado. E nada, nada, nada pode deixar passar de leve o vento por entre as frestas dos meus dedos, que posso deixar passar de leve o vento por entre as frestas dos seus dedos, que nada se esconde sob o nome da palavra nada, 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 nada. Os passos leves do vento, os passos leves do vento por entre nos interstícios, os passos leves do vento, os passos leves do vento por entre nos interstícios. Eu estou trazendo isso aqui, que é, na verdade, do canal do Fernando Rodrigues, né, que tem, inclusive, outras leituras que eu também mencionei aqui, que são leituras de poemas, mas eu estou trazendo essa específica porque essa tem uma espécie, ela estabelece uma espécie de continuidade com aquilo que já estava no Me Segura, que eu vou dar um troço. O detalhe importante é que Me Segura, que eu vou dar um troço, é um livro de 1972, também, 1972, nesse formato. E aí vai levar até 1980 para que o Ali finalmente faça o Gigolô de Bibelôs, onde ele põe esses e outros poemas. Esse poema está antecedendo uma série, inclusive um poema que ele leu também, né, como novidade, né, que se chamava... tinha esse na esfera da produção de si mesmo, tinha tido o Olho de Lince, e tinha um que falava sobre subir, desse aqui eu não estou achando aqui agora, daqui a pouco talvez eu ache, mas, enfim, era o poema que me ficou mais cravado na memória em 1980. Agora, depois de pôr a mão no livro, que não levou muito tempo para que isso acontecesse, eu fiquei absolutamente embasbacado com o que vinha depois, né, dessa série que ele leu aqui, da esfera de produção de si mesmo, que eram os testes sonoros.
E aí eu gostaria de ler o teste sonoro relevo zero, que se chama Anamnésia Saliva Prima. Anamnésia. Eu nasci num canto qualquer de uma cidade pequena, fui pequeno qualquer de uma cidade pequena, fui pequeno, depois nasci de novo numa cidade maior, depois nasci de novo numa cidade maior, de um modo completamente diverso, do nascimento anterior, depois de novo. Nasci de novo numa cidade ainda maior e fui de novo numa cidade ainda maior e fui virando uma pessoa que vai variando o seu local de nascimento e vai virando vária e vai local de nascimento e vai virando vária e vai virando vária e vai variando vária e de novo nasci na maior cidade para variar. Não me conheço como tendo nascido só num único canto, num único só lugar, eu nasci num canto qualquer de uma cidade pequena, fui qualquer de uma cidade pequena, fui pequeno depois nasci de novo numa cidade maior, do modo completamente cidade maior, do modo completamente diverso, do nascimento anterior diverso, do nascimento anterior depois de novo nasci de novo numa depois de novo nasci de novo numa cidade ainda maior e fui virando uma cidade ainda maior e fui virando uma pessoa que vai variando seu local, pessoa que vai variando seu local de nascimento, uma pessoa variando-se de nascimento, uma pessoa variando-se, variando uma variando de vários, se variando uma variada de vários, de avião, de viagem, de avião, de avião, de viagem, de avião, de. Esse homem vive de gasolina há 7 anos. Bebe 2 litros por dia. De me segura que eu vou dar um troço. Ariadnesca. Roque Gomes Mariano, que mora em Itapetininga, já foi notícia em NP. Esse rapaz da foto é o tal que nós informamos em 25 de maio do ano passado, em ampla reportagem, viver só de gasolina. Não de arroz, feijão ou bife, nem frango ou pizza napolitana. Gosta mesmo da gasosa, essa fedida, que serve para automóveis e caminhões. Mas como gosto não se discute, só se excreta. Aumentar a tiragem do adjetivo cavernoso, exclusão dos farisas, exclusão dos amadores, navegantes de água na canela, go on. Aventura e concentração, teto do mundo, aventura e concentração fora do domínio público visível, clã destino. A primazia da notícia é nossa. No dia 25 de maio do ano passado, portanto, há quase um ano, Notícias Populares publicava, com devido destaque em absoluta primeira mão, a história de Roque Gomes Mariano, o homem que vive de gasolina desde os primeiros meses de sua infância. Praia. Visão do próximo verão como espaço do desastre. Reclame da caderneta de poupança utilizando a cigarra e a formiga. Fundação da Sociecreta denominada Sparta. Casa sobre a rocha. Núcleo de manutenção e reabastecimento, regeneração dos tecidos, aperfeiçoamento da capacidade de invultar. Rezas e regras para invultar. Roque Mariano não sabe o que é arroz, feijão, batata, verduras, nem outro alimento qualquer. Quando sente fome, se alimenta apenas de gasolina. Nunca bebeu água. Roque toma 2 litros diários de gasolina e mora numa casa de sapê, a 30 quilômetros de Itapetininga, no distrito de Alambari. Ele tem arrepios quando vê água, não toma banho nem bebe líquido. Seu pai é mecânico e viúvo e mora no barraco vizinho da casa. Roque detesta a companhia do pai e o agride, se pede para pernoitar no casebre por ele habitado. O fenômeno. Milhares de pessoas, inclusive de outros estados, têm procurado conhecer esse fenômeno de Alambari. Roque, que mostra prazer em beber gasolina ou aspirá-la num lenço, na frente dos visitantes. O pai de Roque conta que ele, ainda recém-nascido, já tinha o hábito de tomar gasolina que se esparramava na sua oficina de consertar bicicletas e montagem de carros leves. Com essa oficina, a família vivia regularmente e tinha o bastante para dar alimentos sadios ao menino, hoje viciado em gasolina. Toda vez que Roque era advertido a não tomar gasolina, chorava copiosamente e os pais, para não vê-lo chorar, deixavam que ele ingerisse
aquele líquido que sobrava pelo chão dos reparos dos carros. Os pais receavam que ele fugisse de casa se lhe fosse cortado bruscamente o terrível hábito. Poderia, inclusive, roubar gasolina e causar maiores dissabores para a família. Para evitar isso, sempre permitiram que ele se alimentasse bebendo gasolina. Roque Mariano foi examinado várias vezes por médicos de Tapetininga e já esteve internado em Sorocaba, mas os especialistas não conseguem explicar o estranho hábito. Também não apresentam nenhuma indicação capaz de curar o rapaz. De condições financeiras simples, o pai do infeliz rapaz não tem recursos para custear um tratamento em hospital especializado em desintoxicação, mas gostaria que alguém se interessasse pelo caso e internasse o menino no Hospital das Clínicas. Bebe de canudinho. A grande satisfação de Roque é quando os que o visitam são proprietários de automóveis. Pedindo licença, Roque retira a tampa do tanque do veículo e, com um canudo, passa a beber gasolina. O Hospital das Clínicas poderia atender a esse caso, ou mesmo a Secretaria de Saúde, pois o rapaz tem um procedimento anormal que precisa ser corrigido. Pátria, score alcançar, name after against, clan solidarity, TFP, vencendo todos os rounds contra a turma da pesada, heavy gangs. Voz de meu pai, de minha mãe, de meus irmãos, de meus amores, de meus amigos, decida em mim, ocupando meu espaço, determinando minha vejez. Almoço de Roque é 2 litros de gasolina. Moço vive de gasolina há 27 anos. Plerê, não. Expedições exploradoras. Explorar é o lema. Trecho de uma carta. Mesmo porque precisamos reagir contra o despedaçamento. Mesmo porque há pelo menos certos corpos que eu não quero ver despedaçados. Nome extraído do arquivo da cidade de Argos. Volume Lata de Azeite. Puríssimo de Oliveira. Autor da peça em fase de ensaio para encenação, denominado Cólera do Justo. Frates, onde glosa de um comendador, encontrá-los no território ocupado? Amigo, palavra difícil de pronunciar. Amigo, palavra fácil de pronunciar. Referência para ilustração, Castle to be built in a forest. Nesta casa, ele nasceu. Nesta casa, ele vive até hoje. Pobre, mas sempre tomando a sua gasolinazinha. Em Esparta, Espartacus, programa de vida real em que sacrifício perca acento de culpa e ânsia de crucificação. Navegar é difícil, viver não é difícil. Imported analyses, construction, background, world's disorder. Ilau Said Oanmulas, professor, aula de alterofilismo. Não na indaga do que perdeu quando deixou sua casa. E lá o Said Oanmulas organizou seminário por uma estratégia de vida para o artista pobre. E lá descreveu o estado miserável em que caiu. Relatório de conferência, dia 26 de outubro de 1970. Estou cansado do meu gemido. Não vim aqui para ser feliz. Semelhante à luta dos povos tricontinentais, eu preciso de vitórias como marcas atestados do meu avanço sobre os filisteus. Adia discurso ao ouvir rumor de passos na escaleira. Esse é um dos textos do Me Segura, que eu vou dar um troço, que é uma série muito semelhante em todos esses, inclusive tem incluído nele o texto fatal, que provavelmente era um roteiro também, que funcionava como base para o próprio show. O Ali e o Jazz Macalé, então, desenvolveram juntos essa ideia da linha da morbeza romântica. A linha da morbeza romântica não seria a mesma coisa que a linha da morbidez romântica. Porque, na verdade, não sei se em algum lugar ele explicou isso, mas o morbeza aí estava relacionando morbidez e beleza, quer dizer, havia uma beleza da morbidez romântica. E eles levaram isso muito a sério, tanto que o Rua Real Grandeza, que é o livro, que é um dos poemas musicados pelo Jardim Macalé, acaba também dando título ao CD, né, Real Grandeza,
em que o Jacques Macalé mostra algumas das composições que ele fez. De todas essas, talvez a mais famosa de todas talvez seja certamente Vapor Barato, né, que foi, inclusive teve um revival dela muito forte quando Zé Cabaleiro gravou uma canção em que ele citava o Vapor Barato, e Vapor Barato voltou à tona muito fortemente. O Ali era um criador também de frases fulminantes. Um bode imundo e rompe. Falar é fôlego fato. A memória é uma ilha de edição. E como é? Vá dizer aos camaradas que fui para o alto mar e que minha barca naufraga. Cavo a direta claridade do céu e agarro o sol com a mão. O mestre, um mestre, um mestre, o mestre. Quem tem um, tem um. Essas são algumas frases que eu coletei, né? Voltando de novo, essas são algumas frases que eu coletei, né, na sequência aqui, quando eu fui colocar quando eu fui fazer essa homenagem ao Ali, e que eu fiz alguma seleção, né, das canções e dos poemas do Ali Salomão. Inclusive, algumas das pedras de toque do Ali Salomão, a meu ver, estão em poemas como, por exemplo, o Talismã, que ele fez em homenagem ao que ele chamou Talismânico Trio Noigandres, ou seja, os irmãos Campos e Décio Pinhatari. E ele diz logo no início: minha boca saliva porque tenho fome, e essa fome é uma gula voraz que me traz cativo atrás do genuíno grão da alegria que destrói o tédio. Uma citação justamente a Noigandres. E assim por diante, há uma quantidade muito grande de poemas muito especiais e muito... Eu queria só concluir, talvez, procurando o poema que eu disse que teria sido lido naquela tarde interessante na Faculdade de Letras do UFRJ, mas eu não estou conseguindo achar aqui o poema. Não, então, eu mesmo vou ler. Então, para concluir a nossa modestíssima homenagem aqui, e aí eu quero deixar assinalado que aqui na Bahia há um poeta que trabalha direto com a obra de Ali Salomão e que é também um baiano, mas não de Jequié como Ali, né? E sim um poeta aqui de Salvador mesmo, chamado Alex Simões, que faz leituras que são muito interessantes do Ali Salomão. Mas eu vou fazer a leitura de um segundo fragmento dos relevos sonoros, né, para que então a gente possa encerrar aqui. Deixa eu achar aqui os relevos sonoros, que é mais um teste sonoro, relevo 5. Esse eu gosto bastante, né, e por isso eu queria muito lê-lo para concluir. Palha, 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 atrapalhar, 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 me atrapalhar, me afastar da palha que atrapalha, alegria de chegar, me afastar da palha que atrapalha, alegria chegar, me afastar da palha que atrapalha, chegar, me afastar da palha que atrapalha, me afastar da palha que empalha, palha, palha, atrapalhar, me atrapalhar, não quero que nada me atrapalhe, não quero que nada me atrapalhe, não quero que me atrapalhe, não quero me atrapalhar em nada que me atrapalhe, me atrapalhar em nada que atrapalhe, me atrapalhar em nada que atrapalhe, nada, palha, palha, atrapalhar em palha, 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 não se palhar, não me palhar, não empulhar, não se palhar, não empalhar, não se empalhar, não me palhar, não me palhar, não me empalhar, não se palhar, quero chegar, alegria de chegar, espalhar, alegria, espalhar. Não quero me atrapalhar em nada que atrapalhe a alegria de chegar, a alegria e espalhar a alegria de chegar, a espalhar a alegria de espalhar a alegria de chegar, a espalhar a alegria de chegar, a espalhar a alegria de se encostar no raio da fonte que espalha, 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 espalha a alegria, me se encostar na alegria de chegar, a espalhar, me espalhar,
me se espalhar, quero chegar a espalhar alegria, não quero que nada me atrapalhe, não quero me atrapalhar em nada, não quero nada que me atrapalhe, não quero a palha que atrapalhe a alegria, chegar a espalhar a alegria de se encostar no raio da fonte que luz alumia, sol que se espelha, sol de sol, chega a me afastar da palha que me atrapalha em nada, em toda a palha de, por exemplo, pensar se o que está saindo, rompendo, é publicável, se é bem ou mal escrito, se o autor é autoindulgente, palha, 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 atrapalhar, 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 me atrapalhar, me afastar, me se afastar de toda a palha que atrapalha a alegria, de espalhar toda a palha que corta o fluxo, de arranjar uma saúde para dizer as não quero me atrapalhar em nada que me atrapalhe, em nada palha, palha, atrapalhar a palha que atrapalha de se chegar à alegria da massa central, da rocha, do nódulo, do núcleo, do nu, do nu, do núcleo, do nu, do nu, do nu, do nu, do nu, do. É isso, gente. Obrigado por assistirem mais um Prosa Poética, que hoje foi com o Wally Salomão. Tchau, até daqui a 15 dias com mais um Prosa Poética. Até lá.